Isn't that snappy? Tudo bem? Já me casei, entretanto. Tinha-me dito. Sim, foi um dia assim. Pois deve ter sido. Cheio de sorrisos para a câmara. É o cabelo do casamento. Não, já cortei uma vez depois. É. Eu cresço muito depressa. É porque, pois, pois vão também, mas é a lei é geral. Supostamente no campo grande, mas pois. Quando visito lojas, estou sempre de shopping em shopping. Pois. Faço uma data deles. Sim, eu faço desde Cascais ao Vasco da Gama. O carro é o meu escrito. E mesmo assim, faz imensos quilómetros. Espera só, podes. Pois ó, podes. Um bocadinho. Aí. Boa. Sabe que ter mandado a fotografia ajuda. Pois, agora. Está a voltar à moda aqueles cortes assim mais curtos, não é? Uhum. Agora. Mas como é todo, é perdida se fosse uma coisa mais curta e mais arredondada. Não é? Não tem nada a ver com redondo. Só um bocadinho. A tua velocidade é superior à da máquina.
Quero. Quero um bocadinho. Isso, agora. Podes. Você já tem quantos anos? 9 anos. Começou em 2000. Começou em. 9 anos exato. Começou em fevereiro de 2001. Lá vamos resistindo. Pois estive a ver. E também estava lá uma amiga minha, a Catarina. Tinha assim meio cabelo encaracolado. Meio tanta gente. Eu tentei contactar com ela, mas ela não. Tem. Temos realmente pessoas desde o princípio. Só um bocadinho. Espera, Ruth. Espera. Temos que parar. Desculpa. Podes. Difícil de processar. As fotografias são muito densas, são muito pesadas. Ficarmos aninhos mais. Agora, pois. Sim, espera só um bocadinho. Estava muito pesado. Espera. Sim. Não é que preciso, mas de qualquer maneira. Não tens nenhuma desse lado.
jantares dos três já não houve, mas também há muita gente, né? E depois há aqueles que são contra tudo. Sabes? Ainda não. Ah, tem aqui o espelho.